Tem pintar gostoso, né? Ah, uma maravilha. Pra dormir, né? Uhum. Pra dormir é muito bom. Você economiza o ar-condicionado. Nossa, nem fala. E não tá aquele frio de danar, de doer os ossos. Não tá chovendo. Não tá chovendo, é isso aí. Só terça-feira que ficou aquela garoazinha, né? É. Maravilhoso. Se fosse assim. O ano inteiro, né? Não é? Solzinho, nossa. Tá gostoso. É. Essa é a melhor época que eu gosto. Ah, eu também. O outono, né? Um sol com um solzinho frio. É. Precisa daquele sol escaldante. É. Maçarico ligado. Pra que isso? Tu gosta de praia, não? Eu gosto, prefiro praia que piscina. É? Não sou muito chegada, não. Então tu gosta de sol, pô? Não, assim, então, eu gosto de sol na praia. Em casa, trabalhar. Trabalha. Trabalhando é bom, não. É. Eu gosto de ter uma praia assim, calma, entendeu? Eu já tô sofrendo, já pensando em dezembro, se tu quer saber. Tem que ver se eu troco o ar-condicionado daqui, porque eu sei que ele não dá vazão. É. Uhum. Tu tem um só, né? Uhum. É. Ou eu troco por um mais forte, ou eu coloco um outro. Vamos colocar outro aqui, né? Ver se dá certo isso. Tá muito esbranquiçada, hein? Tá. Vamos deixar sem esmalte um pouquinho. Ai, uma delícia mexer aí, né? É? Sente dor? Aquela luzinha gostosa. Era isso aqui que tinha aquela ponta enfiada quando eu te conheci? Era. Era isso aí, né?
Falei, meu Deus, que mulher é essa? É a primeira vez que tu me viu, né? Foi. Que a gente se conheceu. É, tava lá em Vista Alegre. Era. Aparecia cada coisa ali em Vista Alegre, que olha. É, né? Uma delas foi tu. Daquele jeito. Eu vi, acho que foi hoje que eu vi. Eu nem sei onde a Thaís me achou. Da tua unha? Pegou que tava inflamada, que tu puxou, meu pus junto. Eu nem sei onde a Thaís me achou. Deve ter sido de alguma parceria que eu fiz, ah, né? Ah, com certeza. De alguma menina que ela... Será que é a Ju Marinho? Ela faz com a Ju Marinho? Pode ser, a Ju. Ela segue a Ju. É. É, a Ju... Ela tá com a Ju desde quando a Ju ia em casa. Ah, então foi a Ju Marinho. É, muito tempo. Ia de bicicleta, né? Era. Como é que pode a gente ver a evolução da pessoa, né? É. Ela ia de bicicleta, depois ela comprou uma motinha, essa motinha é igual bis. Uhum. Ela comprou uma bis, aí ia. Depois, meu filho, ela começou a... No primeiro espaço dela. Foi lá na rua... Esqueci o nome daquela rua ali. Da Cidade Alta, né? É, isso aí. Ali eu não conhecia ela ainda, não. Eu conheci ela, ela tava ali em Ela morava lá, na Cidade Alta, né? Uhum. Caraca, ali ela saiu da Cidade Alta, comprou um apartamento. Caraca. Montou a lojinha dela lá em Brás de Pina depois. Foi. Aí foi lá onde eu conheci ela. Depois ela veio pra cá. Quem não conhece ela naquela... Nessa época, né? Não sabe onde ela saiu, tadinha. É verdade. Acha que deu sorte na vida e hoje tá aqui. É verdade. Mas ela trabalha muito bem, né? Uhum. Ela trabalha muito bem. Maravilhosa. Você, Nath, trabalho de qualidade. Obrigada. Tá usando remédio pra esse fungo aqui, amiga? Tá usando remédio pra esse fungo aqui? Cara, às vezes eu boto, às vezes não boto. Aquele olho. Ó, como é que tá, ó. Não tava querendo cortar tua unha, não, mas... Tá toda desmanchando.